got enough! Mata, mata, hein, equipe! Not enough, beschäftigt sie! Lembre-se do treinamento! Orgulhe sua pátria! Estamos acabando com eles! Reconhecimento subiu! Aeronave de reconhecimento no ar! O pacote de ajuda está descendo! Proteja a zona! O reconhecimento está no ar à procura de alvos! Reconhecimento foi concluído. Ah, se aproximando-se do alvo. Executado. Hoje foi um dia importante.